sapos da Budweiser, a top brasileira Carol Trentini, Justin Timberlake e Scarlett Johansson em clipe sensual, o reggae poderoso do Nath Roots. E será que eles vão ou não vão? Olá, seja bem-vindo ao eShow TV. Eu sou Estefânia Fernandes e tá na hora de curtir os melhores vídeos da internet. Começamos com um clássico, o primeiro comercial da cerveja Budweiser, onde um grupo de sapos fala o nome da cerveja de uma maneira bem engraçada. Olha só. Bud. Bud. Mais Bud. Ela é uma das mais requisitadas e bem pagas modelos brasileiras. Saiba agora um pouco mais sobre a linda top Carol Trentini. Falar sobre karma? Pois é, Justin Timberlake canta a clássica lei do tudo que vai e volta em What Goes Around Comes Around, do seu álbum de estreia. O vídeo conta com a participação especial da nova musa de Hollywood, Scarlett Johansson. Uma das bandas mais importantes do reggae nacional, o Nath Roots mostra todo o seu poder em Nath Roots Reggae Power, gravada ao vivo para DVD homônimo. Não chora, a nossa vida é feita pelo para se aprender. E agora é hora de tentar se libertar, não vai doer. E a gente se despede com os malucos do Pânico na TV, Mendigo e Mano Quietinho, tocando o maior terror nas praias de Florianópolis. Dá só uma olhada. O que você acha que é isso aqui? O que, que é isso aí? É um camarão. Exatamente. Exatamente. Vou, não vou, ou camarão. Entendeu? Posso colar aqui? Pode. Obrigado. Agora você pode dar um belo camarãozinho aqui. Olha só. Muito aê! Bom. Você ganha uma porção de camarão na barraca do... Bom, por hoje é só, mas amanhã tem muito mais aqui no eShow TV.